Salve galera, beleza? Raul aqui na área e no tutorial de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer a gororoba. Para quem não sabe o que é a gororoba, é uma comida que você dá para os escravos ficarem mais tempo na roda da dor, ou seja, ele fica muito mais tempo comendo a gororoba do que outras comidas, e assim você consegue deixar a noite inteira ali seu escravo fazendo, e quando você acordar tipo de manhã já estaria pronto ali o seu escravo. Não sem mais delongas, uma forma que eu gosto de utilizar é fazendo a fogueira. Você pega a fogueira e você vai precisar jogar semente e fibra vegetal dentro dela. E lógico, combustível. Quando ligar, ela começa a queimar e essa aqui é a gororoba. Para cada craft aqui de gororoba, você pega 10 gororobas. E fica muito tempo fazendo escravos com isso aqui. Beleza, então galera, eu peguei esse soldado aqui, eu vou colocar ele aqui dentro do rodador. Vou colocar somente 120 gororobas. Como vocês podem ver, a gororoba já dura 2 horas e 40 minutos. 100 vai demorar 2 e 14. Como vocês podem ver, é muito eficaz a gororoba para a criação de soldados. Então é isso aí, galera. Se curtiu esse vídeo, lembra de deixar aquele like, compartilhar e se inscrever no canal. Valeu, falou, fui!